E aí, aproveitando, né, que é um tema que sempre aparece, mas e as visitas, né? Quando é que a gente vai poder receber novamente visitas presenciais? Gente, ainda infelizmente não é hora, né? Vamos aguardar, né? Novas diretrizes virão, vamos aguardar a segunda dose, vamos aguardar, que a comunidade esteja mais imunizada.